Meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcio e estamos aqui para mais uma videoaula. Hoje nós continuaremos a playlist de músicas para santo, para a Santa Missa. E hoje nós veremos uma música que é do compositor italiano, o padre famoso, padre Marco Frisina. Ele estará na tonalidade de Ré maior e se encontra na página 57 do nosso e-book. Aliás, caso você não tenha adquirido o nosso e-book, o link para adquiri-lo vai estar aqui na descrição. Quando você adquire este e-book, você tem posse de todas as cifras que nós já vimos aqui e de todas as outras ainda que veremos até o mês de junho. Então, agora nós veremos os acordes que usaremos para tocar esta música. Meus amigos, os acordes que usaremos para tocar esta música serão estes: Ré maior, Lá maior, Si menor, Sol maior, Mi menor, Mi maior e Fá sustenido maior. Meus amigos, o ritmo para tocar esta música é muito simples. Nós ainda não vimos no canal, mas é extremamente simples. Fica da seguinte maneira. Nós tocamos uma para baixo, mais uma para baixo e uma para cima. De novo. Baixo, baixo e cima. Vocês estão percebendo que eu estou tocando a primeira, tentando acertar nas cordas mais graves, e as outras duas nas cordas mais agudas. Vocês podem tentar fazer dessa maneira. Porém, se não conseguirem, também não haverá problema. Ficaria assim. Daria, na verdade, na mesma. Meus amigos, no meio desta videoaula, eu gostaria de pedi-los para que vocês se inscrevam no nosso canal, curta este vídeo e ainda compartilhe com seus amigos para que outras pessoas possam aprender essas aulas conosco. Além também de não esquecer de adquirir o nosso e-book, porque assim você estará nos ajudando a manter estes vídeos aqui no nosso canal, para que vocês consigam aprender cada vez mais e melhor as músicas. E também dessa maneira você estará se ajudando, porque lá você terá posse de todas essas músicas que nós já vimos aqui e veremos ainda. Tenho certeza que com esse e-book vocês conseguirão tocar em várias missas, assim, sabe? Então será uma maneira muito legal de se ajudarem e também a me ajudar. Então é isso, vamos continuar com a aula. Meus amigos, então foi isso. Hoje nós aprendemos mais uma música. Eu gostaria de pedi-los mais uma vez para que não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, curtir este vídeo, compartilhar com a galera
e deixar também comentário do que vocês estão achando das nossas músicas, das nossas aulas, e sugestões de músicas também para que possamos aprender em outra oportunidade. Além também de não se esquecerem de adquirir o nosso e-book, para que vocês possam nos ajudar e também se ajudar. Então é isso, galera. Tchau e até mais.